Borboleta, fui a sorteada hoje, nessa semana, do quadro Transformação. Estou amando, que é uma loja muito, muito boa, as roupas lindas, maravilhosas. Fui bem atendida, tá bom? E tô aqui, convido você para vir estar olhando as roupas, que são muito, o preço delas são ótimos, em conta. Olá Marcão, olá a todos que assistem o quadro Transformação. Marcão, nós da Borboleta Outlet hoje resolvemos fazer algo diferente. Hoje nós vamos mostrar alguns looks para quem está assistindo com preço máximo de R$40. Aqui você vai encontrar peças de 10 a R$40. E separamos aqui alguns looks para mostrar para vocês. Olha a qualidade do produto, porque você já sabe, produto aqui a gente garante, qualidade é de primeira. Olha essa camisa, Marcão, marca famosa. Por no máximo R$35. Nós estamos falando de uma camisa que você vai encontrar na concorrência por R$50, R$60, aqui por no máximo R$35. Olha essa bermuda aqui, Sport Fin, R$30, Marcão. Aqui nós temos só no piso superior mais de 50 mil itens. Olha a quantidade de produto, mostra aí. Olha a quantidade de produto que você vai pagar de 10 a R$40, nada mais que isso. Nós estamos no primeiro andar da loja. Aqui tem uma escada rolante, você vai subir. No piso superior você vai encontrar roupa infantil e roupa masculina. No piso de baixo você vai encontrar roupa somente para mulheres. Então tá esperando o quê, meu amigo? Quer economizar? Quer pagar barato? Quer qualidade? Vem para a Borboleta Outlet, porque aqui eu garanto o menor preço e a qualidade. Valeu, Marcão! I got that summertime. Estou aqui hoje à tarde na Nova Boutique, um lugar muito cheiroso. Fui bem atendida e estou adorando e agradeço muito a produção por esse momento que está me proporcionando. Muito obrigada. Electric tonight, cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. My God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare, honey, I'm on fire, I feel it everywhere, nothing scares me anymore. Kiss me all before you go, summertime sadness, I just wanted you.
Boa tarde, eu sou a Denora, cabeleireira, trabalho aqui no Clube do Alicate da 21. E essa é a minha Maísa, nossa modelo da semana. É, o cabelo dela estava um pouquinho ressecado. A gente fez uma reconstrução da Joico. E logo em seguida a gente cortou as pontinhas. E o cabelo dela já é um cabelo bonito, já. Fizemos um corte, uma escova modelada, já ficou uma gata. Adorei, amei muito. Obrigado pela produção, pelo pessoal, os funcionários do Clube do Alicate, que estão de parabéns. E é isso. Muito lindo, meu cabelo ficou perfeito.